A estrada até aqui. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Trabalhar um dia sequer em sua vida. Vai ser todo dia uma diversão. Que nem eu aqui, ó. Amo o que eu faço, pra mim eu saio de casa já alegre, já contente de ter que mudar na mula. Mudar no 3344 aqui. Lógico, gostava do Volvo também, cara. O Volvo era mais gostoso ainda. Aí, ó, 1.200, quase 300, olha lá. Agora eu corrijo, ó. A corrigidinha. E é assim, ó. O primeiro estágio do freio motor ele segura um pouco. O segundo ele segura mais. O que é freio motor? É uma borboleta que tampa a saída do escapamento. No caso desse caminhão mais moderno, ele tem até um top brake lá, que é uma válvula, um cabeçote. Tem uma parte mais técnica, não sei explicar melhor pra vocês aí. Já vi nos vídeos como funciona tudo, mas não sei explicar detalhadamente aí pra vocês. Mas ele faz um esquema lá dentro dos pistão lá, que faz segurar um pouco mais aí esse ar que vai saindo aí, né? Dá a pressão em cima do freio, fecha para o motor segurar mesmo. Por isso que fala freio motor. O motor vira um freio pro caminhão ali, ó. Só que a gente tem que corrigir no pé aqui. Com o voo, eu conseguia descer aqui sem relar pelo freio. Inseto. Nenhuma vez. Ele vinha no 2100, aí passava assim, chegava 2200, aí ele chegava nesses lombinhos e caía pro 1100 de novo. Mercedão, ele é mais fraquinho de motor aí. Liga a venturinha, ele segura mais um pouco, ó. Que pesa, né? A hélice de resfriamento do motor aí. Acelerada do vídeo aí, eu falo mais um pouco com vocês. Bora, solta o som, DJ.
demorou pra reconhecer aqui, galera. Caiu segunda. Acabar, hein? Era pra ter pego quarta. Eu achei que ele não ia entrar. Da sexta, eu puxei. Na hora que eu olhei, tinha puxado duas vezes. Tá valendo.
E é isso aí, galera. O vídeo de hoje chegou ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Tô aqui na usineira. Deu uma paradinha na moagem. Então eu falei assim, já vou finalizar o vídeo aqui e mandar aquele salve pros meus amigos aí, ó. O Eder Muti, grande abraço aí, meu amigo Eder Muti. O Sebastião Eleodório. Ao seu Sebastião, chique e bacanizado. É, e meu amigo Marcos Antônio, lá de Goianinha, Rio Grande do Norte. Ao meu amigo Marcos Antônio, sempre deixando aqueles comentários bacanizados aí no canal. Muito obrigado pelo incentivo aí, você me incentiva muito nos comentários aí, dando aquela força pra gente, hein? E os comentários sensacional de toda a galera aí, que sempre deixando aquela motivação aí nos comentários aí, aí vai deixando a gente com a autoestima lá em cima pra poder gravar mais vídeos aí pra vocês aí. Então, o Marcos Antônio, Luciano Barbosa. Ô, meu amigo Luciano Barbosa, grande abraço aí, meu amigo. Ó, o Luciano Barbosa falou assim pra mim que ele vai trabalhar de folguista. Ele vai trabalhar com um FMX, vai trabalhar com FMX 500. Ele é 3 automático e 2 na alavanca aí. Bacana, hein, meu amigo? Pressão no FMX aí, chega a bota, chega o couro nos seus cargueirão aí, ó, FMX aí. Ó, nosso amigo também é o Zé Neto Vieira. O Zé Neto Vieira, galera, ele foi numa integração lá na usina Cerquilho. Ele vai entrar de tratorista, o sonho dele é trabalhar com caminhão. E ele foi na integração lá, falou: John, cara, vocês estão ficando famosos. Você e o Índio, a turma tava falando muito de vocês lá. Cara, que da hora, cara. Nossa, eu fico muito, muito contente mesmo em saber. Que bacana a galera falando da gente aí, que tipo, quer dizer que a gente tá fazendo bem, né? E ele falou lá, comentou lá, vocês estão ajudando muito a galera aí. E eu fico muito contente, cara, muito contente mesmo em poder ajudar todos aí. Sempre que, não sou um expert, né? Mas sempre que tá aqui do dia a dia aí que eu possa tá passando pra vocês aí, eu vou tá passando com o maior prazer pra ajudar todos aí. Os que vão começar, os que já estão aí. Pra galera aí ficar mais bacanizado, né? E é isso aí, ó. O Zé Neto Vieira falou pra nós aí, ó. O Cido Souza também sempre comentando aí, dando aquela força. O Manuel de Limeira do Oeste, Minas Gerais. Olha, galera lá de Minas também, grande abraço aí. Galera de Minas aí também, ó. Show de bola. Ó o bonezão que eu ganhei do meu parça aqui, ó. Ficou bonito, hein, o bonezão. Tô com um farolete aqui. Tá escuro já aqui, ó. A lampadinha do caminhão aqui é muito fraquinha. Eu coloquei o farolete aí no painel aí, pra poder mandar o salve pra vocês, meus amigos. Então, ó, por isso já deixa aquele like, se inscreva no canal e compartilhe com a galera. Vai dar aquela força, é isso aí. O Israel Lima, grande abraço aí, meu amigo Israel Lima. O Paulino Giraldelli. Grande abraço, meu amigo Paulinho Giraldelli. Sempre eu dou aquela travada no seu nome aí, mas tá chique, bacanizado. Ele é de Iracemápolis, SP. Lá da Ryzen, lá eles estão também no pega aí. Assistindo nossos vídeos aí. E é isso aí. Show de bola. Então, anotei aqui um pouco do pessoal que tá pedindo salve aí. Peço desculpas. Opa, olha o farolete, ó. Peço desculpas aí pra galera aí que eu não mandei o salve ainda. Mas devagarzinho eu tô mandando salve. Devagarzinho eu tô respondendo os comentários. O trampo tá meio puxado aí. A gente tá na safra aí, como vocês... vocês estão vendo aí, safra 2020, tá com tudo. Tamo indo pra cima aí da paliteira. Produção top. Ó, 38 subindo aí na cana inteira, ó. Esse daí é das coisas da cana, ó. Ó, o tiãozão lá, manja de 38, hein. É, galera, eu trabalhei com 38 já, trabalhei 44, quarentinha. Com o Scania, com o Volvo, com o Iveco. Trabalhei com vários caminhões já, graças a Deus aí tive a oportunidade de estar trabalhando um pouquinho com cada aí. E é isso aí. É bacana, uma hora com mais tempo aí eu vou fazer um vídeo falando aí dos cargueiros que eu já trabalhei aí. E show de bola, só tenho a agradecer a todos aí. Tô com uns 3 mil inscritos agora no canal, tô muito feliz. Muito obrigado a todos aí que se inscreveu no canal, que deu essa força. Então é isso aí, galera. Muito obrigado a todos. Fica com Deus e tudo de bom. Valeu, rapaziada.